Essa é a segunda vez que Dona Verônica participa do bazar beneficente do Instituto Nossa Família. Disposta a ajudar o próximo, seu principal objetivo no bazar é encontrar peças para doar. Ah, eu gosto de ajudar. A gente ajudando é uma obra de Deus. Para mim, eu também, se tiver alguma coisa, eu compro para mim, mas eu compro mais é que eu dou. Eu tenho neto, tenho bisneto, tenho tataraneto. Eu gosto de dar, eu tenho um genro, também estou procurando agora uma roupa para ver se eu levo para ele, né? Todo mês o Instituto Nossa Família realiza bazares, que buscam arrecadar fundos para os projetos desenvolvidos e também para construir a nova sede da instituição. Neste bazar especificamente, a gente tem o objetivo de usar uma parte do recurso para dar andamento à construção da extensão da nossa sede, né, que está acontecendo atrás, nos fundos da casa de uma voluntária, da Rose, né, e lá vai funcionar os nossos bazares, né, o bazar contínuo, vai funcionar a triagem, vai funcionar, né, um local próprio para o Instituto Nossa Família, né, o primeiro local do Instituto. Né. Além de todo o trabalho que o Instituto realiza diariamente, né, com doações de cestas básicas, ajuda famílias necessitadas em todos os sentidos. Né. O Instituto hoje ele trabalha desde da criança ao idoso, né, do enfermo ao desabrigado. Nosso trabalho é muito pulverizado na cidade. O bazar vai funcionar nesta quinta e sexta-feira, das 9 horas da manhã até as 21 horas, e no sábado das 9 horas da manhã até as 17 horas na Arena Multiuso em Tubarão. O Instituto também está recebendo doações que podem ser deixadas no local. Nós fizemos uma parceria, uma troca, então a Caritas Diocesana ajudou o Instituto Nossa Família. Muitas coisas aqui são coisas a ser cedidas por eles, né? Então tem muita coisa nova mesmo, né? Roupa nova, roupa seminova. Né, então tem que aproveitar aí, os preços estão bem bons, de R$ 1 a R$ 15,00, né, um preço bem simbólico mesmo, para que as pessoas comprem e que as pessoas que também não têm condições possam estar comprando também, né, adquirindo as suas roupas com um preço bem reduzido. E as pessoas também que a gente verifica que estão em uma situação de vulnerabilidade social muito grande, nós doamos também as roupas.